dia. Bem-vindos. A gente vai começar mais um encontro aqui do Escudo das Intenções, tendo o grande prazer de receber a Márcia Tiburi, escritora, filósofa, que vocês conhecem. A gente vai falar... Difícil falar de um tema só com a Márcia, porque ela é escritora, romancista, filósofa, com vários livros de filosofia abordando diferentes aspectos, tanto a história da filosofia, quanto temas absolutamente contemporâneos, né, em relação a costumes, ideologia. Então eu vou, na medida do possível, tentar organizar aqui a nossa conversa. Como Segundo as Intenções é um evento sobre literatura e com escritores, a ideia é começar falando da obra literária dela, mas eu imagino que vocês também queiram conversar bastante sobre alguns livros dela, sobre filosofia e sobre questões contemporâneas. Como, por exemplo, o recente Como Conversar com o Fascista, que foi um livro que teve muita repercussão e sobre o qual ela também vai falar aqui para nós. Mas, então, eu vou primeiro fazer uma rodada de perguntas aqui sobre literatura, já que essa é a minha praia. Depois a gente entra nos assuntos que não são estritamente literários. E eu abro para perguntas para vocês, para vocês me ajudarem a conduzir esse bate-papo aqui com a Márcia. Bom, obrigado por ter aceito o convite. Eu que agradeço. Estou muito feliz de estar aqui. Bom dia. Márcia, você tem uma obra filosófica já bastante extensa, né? Você tem vários volumes publicados, mas em literatura você estreou relativamente tarde, né? Assim, você estreou escrevendo uma trilogia, que é o Magnólia, Mulher de Costas, e o Manto, que tem um subtítulo que é Ortorromance de Berenices. Ornitomance de Berenice, exatamente. Tipo, tem a ver com ornitologia e a leitura do futuro dos pássaros. Bom, para chegar nele, a gente passa pelos outros dois que compõem a trilogia, até para você explicar por que é uma trilogia, o que não é absolutamente evidente para quem leu os outros dois, os três livros. Enfim, eles têm estruturas diferentes, têm narradores muito diferentes, enfim. A única coisa que eles têm em comum muito parecido é a capa, né? Que é uma capa, aliás, uma capa muito bonita, tá aqui. Esse aqui é o Manto, né? Se não me engano, esse maior é o Manto. Esse gordo é o Manto. É um livro que tem um prefácio ficcional de 200 páginas, simplesmente, enfim. Falaremos sobre ele aqui, né? Ao longo dessa conversa. E se eu não estou enganado, estou reconhecendo ali aquele romance ali, ou era meu esse rosto? Né? O azul ali, né? Estou reconhecendo o dorso da capa, que é um livro que, na verdade, você escreveu antes da trilogia, certo? Você publicou depois, publicou em 2012, demorou um pouco para sair, porque você primeiro publicou a trilogia. A trilogia, como é que ela surge? O que esses três livros têm em comum? Você poderia falar um pouquinho, para quem não conhece, o que são esses livros? Manuel, eu agradeço tanto a você por poder falar disso atualmente, em que a gente só fala de outras coisas e a literatura perde espaço. Talvez a gente devesse falar muito mais de literatura, de poesia, de questões relativas à linguagem, também para produzir uma resistência da inteligência, da expressão, do conhecimento nos processos atualmente vividos na escala cotidiana e pública no nosso país. Então, eu agradeço muito a você pela oportunidade de falar de literatura e pela gentileza também que é, para quem escreve, sempre ter um olhar sobre seus livros, sobre seus textos, sobre aquilo que se produz no nível poético. Eu vou contar a coisa, responder essa sua colocação, contando sobre o processo mesmo, a experiência da escrita, mais do que tentando construir uma teoria da escrita relativa a esses livros. A experiência da escrita está sempre muito ligada à vida concreta, física, material do escritor. Eu comecei a escrever por não sei se foi exatamente por uma necessidade, foi um gesto quase que natural para mim na minha história pessoal, porque
eu fiz faculdade de artes plásticas junto com a faculdade de filosofia. E eu venho de um mundo muito iletrado. E num mundo iletrado em que o registro literário não estava dado. Então, a construção da minha literatura, agora já estou teorizando, né? A construção da minha literatura se deu num encontro entre pensamento e imagem. E eu descobri a literatura depois do pensamento e depois da imagem. Então, eu descobri que aquilo que eu fazia chamava-se literatura. A trilogia, eu chamo hoje, passados mais de 10 anos da publicação do primeiro volume, que se chama Magnólia, eu chamo de literatura selvagem. Eu escrevia daquele modo e não consigo mais escrever daquele jeito, do jeito que eu escrevia, então, quando produzi esses livros. Eu comecei escrevendo como todo mundo, ou como a maior parte das pessoas que escrevem, escrevendo fragmentos, escrevendo por escrever, escrevendo para as gavetas. Isso, inclusive, é um tanto tematizado, digamos, dentro dessas obras. E eu acabei chamando de romances, ainda que talvez a vocação material desses textos seja a poesia, porque eles realmente são narrativas, contam histórias, só que as histórias que são contadas não são histórias com começo, meio e fim, e nessa ordem, como a gente encontra, por exemplo, no Era Meu Esse Rosto. O Era Meu Esse Rosto é uma história, é uma novela familiar, é a novela da minha família, é a história do meu pai, do meu avô e do meu bisavô, transformada numa, digamos assim, contada a partir de uma solução, poética. Personagens, contextos, acontecimentos, descrições, ações, enfim, é um romance no seu sentido mais tradicional. A trilogia eu chamo de selvagem porque ela é muito nada tradicional. Você pega para ler, por exemplo, Magnólia, que, aliás, vai mudar de nome. Não, o Magnólia vai ser traduzido também não sei em quantas línguas. E eu descobri que ele não vai se chamar nunca mais Magnólia. E que eu não posso... Porque nenhum tradutor acha que esse título seja um bom título para um romance. E aí a questão é a discussão sobre qual vai ser o título de Magnólia que não seja Magnólia. E isso é engraçado, mas, enfim, o trabalho da tradução também é um trabalho criativo e eu estou lá negociando o processo. Vocês tiveram algum motivo para achar isso? Ah, talvez a tradução do... O nome, não, as pessoas não vão entender, não vão querer ler. E os editores, muitas vezes, têm uma preocupação também de fazer o livro chegar ao público, que é, a preocupação do editor, né? Então, o problema está lá entre eles, mas, enfim... Quando você pega o Magnólia para ler, e eu tive que reler todo ele, terminei há 2-3 dias de fazer uma leitura, eu nunca mais tinha lido o livro, para fazer certos ajustes também, porque vai sair uma edição da trilogia em Portugal, e então é a chance de fazer uma edição revisada desses livros. Fiz uma leitura toda pensei, nossa, que distante que eu estou disso que eu escrevi há 15, 20 anos atrás. Que distante, porque, claro, você se torna outra pessoa e o seu texto também se torna outro. E o Magnólia tem uma estrutura obsessiva, uma estrutura que ele se parece mais com o Tractatus do Wittgenstein do que com qualquer outro romance que possa ter sido escrito na história. Então, eu tinha uma preocupação, naquele momento, totalmente formal. Era uma preocupação com as palavras, era uma preocupação altamente poética, mas era uma preocupação semiótica, ou semiológica, ou estética, ou poética. Era, sem dúvida, uma preocupação formal. O conteúdo, claro, não existe arte fora do conteúdo. O conteúdo, ele se sedimenta e se transforma na forma. Mas é como se eu tivesse, no caso desse livro, buscado transformar a forma num conteúdo. Eu tinha meio que invertido esse processo. E eu acho que eu só fiz isso porque, quando escrevi esses livros, eu era
Enfim, não sei se vocês costumam fazer esse tipo de autoavaliação acerca de como vocês se tornaram quem vocês são. De vez em quando eu paro para pensar e me dou conta assim do quão extraterrestre eu era para fazer um livro desses. Eu era muito do outro planeta, gente, muito desligada, assim, muito... Eu nunca entendia por que as pessoas estavam fazendo o que elas estavam fazendo. E eu não entendia por que certos livros que eu lia também eu achava tão chatos. Então eu escrevi os livros que eu gostaria de ler. Magnólia é um desses exemplos. E agora na revisão eu pude modificar uns pequenos detalhes que eu considerei precários ou certos. Fiz pequenos ajustes, assim, o livro continua sendo o mesmo, mas mudei o lugar das vírgulas, algumas pequenas estruturas, acrescentei 2, 3 pequenos segredos. Então, se alguém leu com muito cuidado e quiser ler de novo, vai encontrar umas pequenas mudanças, mas são ínfimas. Mas ele, enfim, esses livros, eles são livros distantes de muita coisa. Por isso que eu chamei de trilogia íntima. Eram livros que chamaram a atenção. O Magnólia, por exemplo, eu sei que ele foi bastante lido até por um certo público. Mas eu sei que são aquelas pessoas que gostam da meditação, que gostam da observação, que gostam da contemplação, que gostam da interioridade, da intimidade, que gostam do silêncio. É um livro, digamos, tratado no silêncio, curtido no silêncio, um silêncio poético e um silêncio que também é produzido por uma distância. Então, é um livro para quem gosta de ficar só. E não sei se na nossa época a gente ainda vai ter esse direito, na época que a gente está vivendo hoje, se a gente ainda vai ter o direito de ficar só. Então, para mim, esse livro, o Magnólia, ele era uma primeira tentativa, ele era construído nesse desejo de proteger a solidão como um direito de quem lê, de quem escreve, de quem vive. E aí, a Mulher de Costas vem mais ou menos nessa linha, junto com o Manto. Cada um deles tem uma experiência diferente. O que tem de comum? A viagem formal, todos eles têm uma certa busca formal. Magnólia e o Manto são mais busca formal. O Manto, então, é um delírio. Se vocês vissem se vocês tivessem acompanhado como eu acompanhei a mim mesma 7 anos escrevendo o Manto, era um negócio assim, que eu hoje, olhando de fora, eu consigo pensar como um baita trabalho obsessivo, porque eu fazia cadernos e cadernos e cadernos em que eu desenhava fisicamente, materialmente, então, a estrutura, por exemplo, da quantidade de notas de rodapé que tem dentro do livro e dos códigos internos, os textos, porque não sei se as pessoas perceberam, dentro da narrativa tem também uma subnarrativa que costura o texto, então todas as notas de rodapé são também frases em latim ou em português, ou, enfim, são numeradas e organizadas de tal maneira que se alguém muito obsessivo fosse procurar também as frases internas que costuram o livro e encontrar outros livros, outras poesias. Tem, até hoje, uma pessoa que leu de cabo a rabo Magnólia e entendeu, assim, pelo menos que Magnólia veio me contar, o Manto. Que é uma moça que é da Polícia Secreta, detetive e altamente obsessiva. Ela me deu o volume que ela leu, todo anotado, e eu guardo assim como uma relíquia, porque ela fez uma leitura de doida. Porque o livro pedia isso, quer dizer, a pessoa podia também viajar muito dentro daquilo que ela tinha encontrado. Mas tinha que ter uma paciência de obsessivo. Eu acho que esse livro podia ser distribuído entre os paranoicos que estão por aí fazendo festa hoje em dia. Eles iam ter muito material para se ocupar. As histórias ocultas, né? Tem muita história oculta. Histórias... Gente, tem muita história. Alimentar as teorias conspiratórias, né? Assim, você está sempre dizendo alguma coisa que não está explícito. Escuta, a conversa não ficar muito abstrata, para a gente falar um pouco do que é explicitar um pouco a conexão entre a forma que você mencionou, o trabalho poético ou o trabalho até semiológico, como você se referiu, conectar isso com o conteúdo, seria legal você contar um pouco sobre o conteúdo, porque me parece que o Magnólia e o Manto
dentro da trilogia têm uma coisa em comum, que é uma uma personagem que entra em contato com memórias escondidas, guardadas, memórias familiares, da mãe, memórias próprias, assim, que vão sendo exumadas, como se fosse um passado traumático que vai sendo restaurado. E o Mulher de Costas é um romance mais, vamos dizer, épico, digamos assim. Né? Quer dizer, ele tem uma conexão com o mundo também das narrativas gauchescas. Enfim, se você pudesse falar um pouquinho sobre esses enredos dos livros, acho que talvez esses comentários que você fez sobre essa trilogia selvagem, como você se referiu, fiquem mais claros assim, em relação à conexão entre o conteúdo e a forma. Eu gostei muito da palavra exumado. Acho que essa palavra explica esses romances. De fato, eu entendo assim. Eu escrevi pensando que era o seguinte. Pode ser que depois, se um dia vocês lerem, vocês encontrem outra coisa. Magnólia era a história de uma mulher dentro de casa. Na releitura agora, eu vi dois ou três momentos em que é possível que ela esteja também dentro de um hospital, um manicômio. Ela tenta abrir duas gavetas. As gavetas estão emperradas. Ela fica dentro de casa com as manchas do cenário. Então, tem um gato, tem alguém que se chama Tomé, que é um sujeito cego que desenha. E ali, relendo, estava pensando, talvez seja um irmão, talvez seja um marido, talvez seja alguém que já morreu. Magnólia é a mãe de Leda. Leda é uma personagem também que vai reaparecer nos outros romances. Magnólia reaparece também, mas bem pouquinho. Quem aparece mais é Leda. E quem nasce no segundo romance é Berenice, sendo que Berenice já estava enunciada também no Magnólia. Então, e a Mulher de Costas também. Então, e Berenice é a Mulher de Costas. Então, mas é uma. Esse título, o título aparece, né? Eu estava localizando aqui. A Mulher de Costas aparece em meio de uma série de outras citações, né? Exatamente. Então, ninguém entende o que é essa. Quem leu Magnólia, que é o primeiro, tem a mínima ideia de quem seja a Mulher de Costas, né? Aí eu gosto de fazer essas cifras, assim. Não, porque. Não, só para explicar. A Magnólia é o primeiro livro da trilogia. Ela não tinha escrito Mulher de Costas. Não. Daí ela estava citando uma série de autores aqui, é tudo mais ou menos inventado aqui, tá? Eu acho que nenhum que eu tenha identificado aqui ninguém é real. Livros, assim, é uma coisa meio. Nesse aspecto, meio burgiano, fazer a catalogação de referências literárias, livros que no fundo são fruto da cabeça dela e que são coletados aí pela personagem, pelo narrador. E daí no meio aparece lá Outros Sonhos de Berenice e A Mulher de Costas. Quer dizer, nesse caso aí você já está anunciando um livro. Talvez você tinha consciência de que você ia publicar A Mulher de Costas quando você escreveu o Magnólia? Com esse título, porque você coloca aqui essa menção, dá a sensação que sim. Eu faço umas coisas, às vezes, vou explicar, vou contar aqui para vocês. Por exemplo, quem leu todos os meus livros, às vezes, descobre que eu cito umas pessoas que não existem, como o Manuel, que acabou de falar. E, às vezes, eu faço com que essas coisas que não existem passem a existir. Por exemplo, vocês conhecem um sujeito chamado Julián Ana? Julián Ana sempre aparece em algum lugar. Teve um tempo que o Julián Ana escrevia num jornal e ele era crítico. Ele escreveu literário. O Copo. Ele escreveu O Copo, um escritor argentino que se suicidou após três romances de muito sucesso da editora Independiente, publicado em 1969. Mas é mentira. Ele morreu no ano passado e foi noticiada a morte dele num jornal, que eu não vou contar, vocês que descubram. E ele tem uma epígrafe no Era Meu Esse Rosto. Desculpa, ele existiu mesmo, então. Não, é mentira. Não, não, mas ele morreu ano passado como? É porque eu criei um crítico literário que se assinava Julián Ana. E eu fiquei durante um ano escrevendo sobre os livros dos outros, assinando Julián Ana. Onde você escrevia? No rascunho. No rascunho. Aí eu escrevia, eu ficava estudando Porcino Cultura. Na Argentina, porque ele morava na Argentina e ele tinha dado aula num monte de universidade brasileira. E tinha feito doutorado sobre literatura portuguesa lá em Coimbra. Nem tem doutorado em literatura brasileira. Eu ficava inventando essas coisas. Aí agora eu resolvi que eu vou um dia escrever a verdadeira história de Julián Ana, com esses livros todos. E ele morreu? Ele morreu no ano passado, quando eu desisti de escrever, porque eu sei que tinha muita gente ficando indignada com a existência dele. E aí eu resolvi matá-lo. Gente, desculpem, é divertido. Aí ele morreu.
Mas enfim, de vez em quando eles então aparecem. Ele não se... Mas aqui você... Aí é mentira. Diz que ele se suicidou. Na verdade, ele morreu no ano em 2014, gente. Nem foi em 2015. E o que, que ele achou do romance? Ele não leu Magnolia. Ele nunca leu meus livros. Ele nunca leu os meus livros. Mas ele era meu amigo. De vez em quando ele citava uma amiga filósofa que a gente dividia uma mesma secretária, a Eneida Fábio. E que também não existe. Também não existe, mas... Aí tem a outra, tem a Helena Schopenhauer, que também não existe. De vez em quando eu tenho que explicar para as pessoas que ela não existe. Enfim, tem esse mundo assim, paralelo de pessoas que são personagens. E eu só consigo viver assim. Não sei como é que vocês fazem, mas eu fico assim, metabolizando a imaginação para não fazer coisas ruins para as pessoas. O que eu ia falar mesmo? O enredo dos livros. Então, Magnólia fica dentro de casa, se envolvendo com aquelas memórias, com as impressões de dentro de casa e de um jardim e que tem ao redor da casa, cheio de insetos. Era divertido também, porque eu ficava pesquisando, a vida dos insetos, os nomes dos insetos. É tudo mentira, porque aqueles insetos nem vivem assim, no Brasil, mas também ela não está bem dentro do Brasil, ela está num mundo. E ela tem um amor que se chama Federico. E ela vai encontrar com ele num cemitério de carros, num ferro velho. E ela acaba se encontrando com ele e descobre que, na verdade, ele está morto. E ela volta para casa. Na verdade, toda a história acontece em 24 horas. É um romance em 100 fatos. 100 fatos são enunciados ao longo do livro, dividido em 4 partes, madrugada, manhã, tarde e noite. O sentido é horário, as coisas estão acontecendo nas horas. E aí tem uma descrição, uma tentativa de explicar esses acontecimentos, que são todos acontecimentos mínimos, miúdos, pequenos. Então, é tudo colocado debaixo de uma lupa. O copo com água, a garrafa que despeja a água dentro do copo. E é um mundo assim, bem primitivo. Porque o mundo primitivo, por exemplo, é um mundo sem tecnologia. Não tem tecnologia nesse romance. Então, as coisas são analógicas. E eu achei legal. É quase que um museu, nesse sentido. Eu achei legal fazer isso. Essa descrição é muito forte no livro. Ou seja, não é um livro que a ação impera. Impera no livro a descrição e a reflexão sobre aquela experiência, que é uma experiência de pensamento e uma experiência de memória. Dá para fazer um romance assim, gente. Não precisa sempre você escrever um romance adensando a questão da ação na narrativa. A narrativa pode se dar de muitas maneiras, se fazer de muitos modos, e você pode pôr um peso, digamos, na parte mais imagética da cena, né, da narrativa. Não é à toa que muita gente faz um paralelo entre o que os seus livros da trilogia íntima e a Clarice Lispector, né, que é autora de vários livros que tem uma cena absolutamente sumária, a partir da qual se desencadeia uma série de outras imagens e reflexões. Né? Embora seja muito diferente, só para deixar claro, mas assim, vamos dizer, é o mesmo campo, um campo narrativo. Se a gente mas fosse ela é falar... mais humana. Ela tirando a barata da GH, ela não tem tanta ornitologia, insetos e... Eles são os livros, assim, teria que olhar que nem os desenhos que eu gosto de fazer. É tudo muito cheio de detalhe, muito tracinho, muito miudinho, muita filigrana. Esses romances eram feitos assim. No Manto, isso virou um excesso. Mas só para contar a sequência dos conteúdos. Aí, A Mulher de Costas, quem é gaúcho conhece uma lenda chamada A Salamanca do Jaral, que foi contada pelo Simões Lopes Neto, que é um escritor lá do sul, do Rio Grande do Sul. E eu ouvia essa história da Salamanca do Jaral quando era menina. E como eu estava na viagem das mulheres que perdem e as mulheres que se perdem, A Mulher de Costas é também uma mulher que perde e se perde. E então, essa intimidade também é uma busca. No caso da Mulher de Costas, uma busca por identidade. Enquanto que Magnólia tenta abrir uma gaveta, a Mulher de Costas busca um espelho para poder contemplar seu próprio rosto, porque ela nunca se viu. E ela aí eu reconto a história da Salamanca do Jaral,
que é a história de uma princesa moura encantada que veio da Espanha e caiu no deserto gaúcho. E tem uma viagem toda, uma viagem com as mulheres árabes, com as mulheres mouras, com essas mulheres espanholas. Tem muito a ver, evidentemente, com a cultura gaúchesca. Bom, é um livro que reconta essa história. Ali eu tentei dar voz para uma personagem que não tinha voz na lenda e na narrativa do Simões Lopes Neto, que é justamente essa princesa que era um objeto. E aí aquela discussão também sobre a literatura machista, né? A literatura com um procedimento narrativo machista que marca as mulheres e que as deixa, no caso, sem voz. E eu criei então uma personagem que fala uma outra língua, que não consegue entender a língua daquele mundo, e que, ao mesmo tempo, então, vive uma busca. Em vez de estar dentro de uma casa, ela está atravessando um deserto. Eu roubo vários dos personagens do Simões Lopes Neto e coloco esses personagens a transitarem em torno dela, porque o desejo é que ela encontre uma voz. Então, se o primeiro romance, Magnólia, busca uma memória, essa busca um futuro e busca uma identidade. E busca, claro, por meio do nexo com outro livro, para falar dessa materialidade também da escrita. Se o primeiro livro tem a ver com o Tractatus Racionalíssimo, do Wittgenstein, que é um livro de doido, que eu recomendo que um dia vocês olhem, leiam e vejam, faz a gente viajar muito, esse livro da Mulher de Costas se refere, então, à narrativa desse conto da Salamanca do Jaral. E aí tem um desfecho, esse livro é mais organizadinho. É sim um começo, meio e fim, e um trabalho, assim, digamos, mais na carne da linguagem. Não é tanto trabalhado no osso, no esqueleto, como Magnólia, é mais trabalhado na carne. Então, ele tem uma desenvoltura mais poética na palavra propriamente dita. E tem muito uso do Simões Lopes Neto aí. E tem, claro, coisas também que iam me acontecendo, que eu ia colocando ali, como, por exemplo, o livro começa com um prefácio, um prólogo, em que eu abri um dicionário um dia, um dicionário muito velho de uma biblioteca, na época que eu morava em Porto Alegre, e quando eu abri o dicionário, eu respirei o pó que veio do dicionário. O dicionário tinha um bicho morto dentro, que provavelmente fosse uma lagartixinha, assim, mas na hora me veio aquele anfíbio, né, a salamandra. E eu fiquei com essa coisa, no meu sonho não era uma lagartixa qualquer, era uma salamandra, e que eu tinha respirado aquele ar e aquilo tinha, enfim, me embruxado de alguma maneira. E aí eu peguei isso e criei, a partir desse momento, na biblioteca, essa história. Todos esses livros têm muito a ver com livros, né? E com bibliotecas e com essa experiência. Por isso que tem também o tom meio borgiano no processo, porque, de fato, a minha experiência... eu fui uma menina de interior, criada no mundo rural, sem televisão, sem... assim, no meio do mato mesmo, lá no interiorzão do Rio Grande do Sul. E, ao mesmo tempo, quando eu descobri os livros, eu me transferi da mata, do Pampa, para a biblioteca. Então, essa trilogia toda é entre o Pampa e a biblioteca e os cemitérios. E aí, no manto, o que acontece em termos de conteúdo? Leda volta. Berenice era a mulher que viajava na segunda narrativa, que é enunciada na primeira, como Manuel bem localizou. E eu, nesse terceiro, então, Leda volta e ela recebeu uma herança. A questão das dívidas e das heranças também está sempre sinalizada nos três textos. Isso também faz parte do cenário, do universo simbólico das personagens. E, nesse terceiro, ela recebe uma herança. Eu descobri que todos os meus personagens, tanto no Era Meu Esse Rosto quanto nesse romance que eu vou lançar esse ano, todos eles estão sempre envolvidos com herança. Acho que, sei lá, me pegou esse... talvez a tradição, mas talvez... acho que essa coisa é mais pessoal ainda, tem a ver com as narrativas familiares, né? Uma certa fala, uma certa complexidade inconsciente com aquilo que se recebe, enfim. Mas no manto era assim. Leda, a personagem que é a narradora, não é uma escritora.
ela recebe uma herança que é uma casa. É, dentro dessa casa, ela vai ver essa casa, recebe a notícia dessa herança, vai até o local dessa casa, descobre que a casa é praticamente é uma herança assim, sabe essas heranças que você não preferia não ter recebido? Então ela recebe uma casa muito pobre. Ela abre a porta dessa casa e lá encontra um guarda-roupa, um armário. É, dentro do, aliás, casas e armários e fitas cassete, essas coisas estão sempre nos meus romances também, não sei porque eu não consigo esquecê-las. Então, a casa tem um armário, dentro do armário tem uma caixa de sapatos, dentro da caixa de sapatos tem 9 fitas cassete. A garotada com menos de 30 não sonha o que é isso, né? É, na minha geração, a gente escutava música muito em fita cassete. Gravava do rádio, do disco, de vinil, e ouvia em fita cassete. Então, eu tinha isso. Aí, na época que eu escrevi esse romance, que eu estava escrevendo, já não era muito comum fita cassete. E eu precisava descobrir, por exemplo, qual era o gravador que dava para escutar uma fita cassete em 1960. E aí eu ficava assim semanas estudando gravação e estudando as marcas e enfim como elas tinham chegado no Brasil e perdi um tempão assim, mas era tão divertido. Aliás, esse é o lado bom que eu acho pessoal assim, de escrever romance. Você fica estudando um monte de coisa que não vai entrar no romance, mas que você precisa saber para poder se sentir escrevendo. Enfim, aí ela precisa justificar o que ela fez com essas 9 fitas. E o romance se divide em 3 partes. É, a parte que é o prólogo, 200 páginas. No Brás Cubas aparece que os prólogos devem ser curtos, né? Então, ela não gosta dessa ideia, então ela escreve 200 vezes. E fica se justificando, na verdade, por que ela está escrevendo ela, que nunca pensou em escrever. E ela fica justificando, na verdade, que ela não está escrevendo nada, que ela está apenas transcrevendo, que aquele é um romance não escrito, que deveria ser ouvido. Aí a segunda parte é a parte sobre justamente a tentativa de transcrever essas fitas. Nessa transcrição das fitas, ela descobre que, aliás, ao ouvir as fitas, ela resolve transcrevê-las porque ela tem uma fantasia de que aquela herança lhe foi deixada pela mãe. Porque ela perdeu a mãe. Ela é uma pessoa que não teve mãe. E talvez escutar aquelas fitas, aquela talvez fosse a história da mãe contada naquelas fitas. E se ela conseguisse transcrever essa história, talvez ela conseguisse adquirir uma mãe. Isso é engraçado, né? E ela faz esse procedimento. Então, transcreve as fitas. E numa terceira parte, ela começa a viajar naquilo mesmo que ela transcreveu. E aí tem essa separação, né, entre esses 3 livros, o livro do prólogo, o livro Na Claridade, o livro à noite, que é o livro da imaginação noturna, né, dessa viagem que surge, e dela descobrindo o mundo dos livros. E essas partes, enfim, se complementam, mas, ao mesmo tempo, digamos que ela vai aprofundando num processo de imaginação e saindo cada vez mais da racionalidade que fez com que ela contasse aquela história. Por fim, fica tudo tão estranho. Eu escrevi esses diários, né, esses caderninhos que estão fora do livro, mas tem 2 ou 3 imagens copiadas, facsímile, né, foto desses meus caderninhos dentro do livro, porque uma das personagens também fazia um caderninho. E aí, uma das personagens, que tem a pequena Berenice, a grande Berenice e muitas outras Berenices, e uma das Berenices é dona desse caderninho, que é uma criança que se perdeu. E, então, eu queria escrever um livro que fosse assim, uma banda de Möbius, que uma coisa entrasse por dentro da outra. Não sei se consegui, mas era essa a ideia. No final, um belo dia, eu descobri como que o romance terminava. Então, aconteceu o seguinte... Eu escrevi uma carta para mim. Eu sentei na máquina, no computador, e resolvi escrever uma carta para mim. Aí aconteceu uma coisa bizarra, que eu só fiquei sabendo faz uns 2, 3 anos. Eu criei um lugar, não é que eu criei, devia estar guardado lá no inconsciente. Eu anotei assim: hormigueiro
10 de agosto de 1900 e não sei quantos. E escrevi, prezada Márcia Tiburi. E aí começa o Julian Ana a me mandar uma carta. Assim, sabendo o seu interesse por esse tipo de coisa, hoje eu entrei aqui no pequeno vilarejo, eu entrei na casa que meu pai alugava para umas pessoas que vinham escrever. Meu pai tinha uma gráfica, de vez em quando apareciam os escritores querendo uma gráfica, naquela época em que não era fácil achar uma editora. E ele faz toda uma conversa e diz, a prefeitura veio demolir essa casa e eu juntei, salvei tais objetos. Aí uma mala com uma boneca, com uma máquina de escrever, com esse calhamaço de papel, que aí é o livro. E a carta dele, na verdade, é uma explicação da escrita do livro, como se de fato tivesse sido essa personagem, essa mulher que apareceu por lá naquela época, que tivesse escrito e eu, Márcia Tiburi, não tivesse nada a ver com isso. E aí é o Julian Ana que me escreve. A coisa bizarra que aconteceu foi o seguinte. Há uns 2-3 anos, eu resolvi procurar se existia um lugar chamado Hormigueiro. E tinha. E era perto de São Borja. Era na divisa, na fronteira entre o Rio Grande do Sul e a Argentina. E eu achei tão legal assim, pensar como o inconsciente está... Enfim, como ele se processa, como ele funciona, como ele é produtivo... É sobretudo quando a gente é muito distraído, porque eu pensei, eu sempre achando que eu fosse muito obsessiva e compulsiva e para escrever, mas, na verdade, eu não fiz a pesquisa até o fim, porque eu já devia ter descoberto isso há muito tempo. E eu nunca fui nesse lugar, mas esse lugar existe. Aí eu coloquei no meu Facebook que eu nasci nesse lugar chamado Hormigueiro. As pessoas... eu escrevo essas... Assim, para criar uma diversão para as pessoas, que o mundo está muito real, a gente precisa um pouco mais de ficção, né, gente? Assim, um pouco mais de imaginação, podia ficar mais divertido, interessante e inteligente. Foi isso. Então, esses são os 3 livros, assim. Os 3 livros, eles são arranjados num universo... talvez luminoso, essas personagens transitando entre elas. Elas não são realistas de jeito nenhum, ainda que existam vieses mais realistas ou sinais mais claros de uma existência concreta ali por dentro. Também não são fantásticos, eu acho. São, na verdade, produções de linguagem altamente racionais. Que, para quem gosta de matemática, geometria, o livro fica divertido. Acho que é isso. Perfeito. De fato, eles não são realistas. Eles resvalam no fantástico. E acho que eu trabalho com... Mas assim, ele tem um controle na sua literatura sobre a linguagem, que faz com que a imaginação esteja sempre mais ou menos disciplinada, até por essa forma, por essas analogias, por essas simetrias que os livros têm nas partes internas e na própria estrutura deles. Mas isso está presente até num romance de caráter mais memorialístico, de um romance familiar e mais, talvez, linear, mais ou menos linear, como era Meu Esse Rosto, né? Quer dizer, ele não é linear porque tem aquelas interpolações de parágrafos entre parênteses, né? Que você poderia explicar também. Você falou um pouquinho no começo da nossa conversa do primeiro romance que você começou a escrever, mas que publicou depois da trilogia, que é esse. Era Meu Esse Rosto. E que tem uma recorrência da letra V, que remete tanto a V de Vacaria, da sua cidade natal, que não é Hormigueiro, como vocês acabam de saber, mas também tem uma espécie de busca... de origens em cidades do Vêneto, com V, cidades como Vicenza, Verona, que aparecem só como V, e que é uma espécie de busca de um signo original, primordial, vamos dizer assim, um signo que articula e explica toda a história familiar e desvela as suas relações mais íntimas, profundas, né? Quer dizer, mesmo num livro que tem esse caráter mais memorialístico, falando de memórias que estão perdidas e que você tenta recuperar ou recontar, essa preocupação com a linguagem também... O caráter simbólico da própria busca está sempre presente, né? O V é uma espécie de maneira... Esse V que percorre o livro... Assim como o tema do manto percorre o manto, uhum. Você tem assim, a narrativa, a própria narrativa é a materialização dessa busca. Né? Quer dizer, uhum. A busca não está só no enredo, ela está também na própria escrita. Uhum. Que interessante isso, Manuel.
Como é bom quando as pessoas leem o seu livro e explicam ele para você, né? É muito legal. Não, eu gostei muito, achei ótimo. Eu lembro que você comentou uma vez que o texto da Regina Zilberman, né? No prefácio do Arabesco Esse Rosto, tem uma série de coisas que você não tinha nem remotamente pensado. Visto. Então, você está falando. Nossa, explica muito, tem muito a ver. É um jeito bacana de colocar, um jeito bem interessante. Eu acho que nesse romance. Eu não consegui nunca mais. Não é não consegui no sentido de que eu tentei. Eu não tentei, mas não aconteceu de ele ficar tão selvagem. Eu comecei a escrever esse romance, eu me lembro muito bem, quando eu criei o arquivo no computador, foi 1998. Tem gente que nem tinha nascido, né? E esse romance, eu estava fazendo tese de doutorado em filosofia, e morava lá em Porto Alegre, e eu lembro de estar na faculdade que eu dava aula, na minha sala, e eu abri esse arquivo porque é como se a imaginação explodisse na tentativa de fazer uma tese de filosofia, tinha alguma coisa que escapava. E para quem gosta de filosofia, essa diferença entre imaginação e razão, na minha pessoa, funciona muito. Funciona assim que eu me vejo, às vezes, meio... fragmentada, esquizofrênica, dividida mesmo. E é difícil casar essas duas coisas, né? Mas acho que uma penetra a outra, invade a outra. Bom, aí eu tinha uma história familiar que a gente escutava desde criança em família, e eu tenho uma das pessoas mais importantes da minha vida, é uma tia, que nunca saiu de dentro de casa, que vive dentro da casa dela, que nos levava para visitar um cemitério da cidade. E ela contava muito essa história, e ela acredita nessa história até hoje. Eu escrevi esse romance para minha tia, porque é a história na qual ela acredita. Mas eu precisava dar um pingo de realidade para essa história na qual ela acredita. E é uma novela familiar muito triste, como todas as histórias dos imigrantes italianos e alemães que vivem no sul do Brasil, que não são os de São Paulo, que chegaram aqui no começo do século XX ou mais tarde, mas daquele tipo de imigrante que chega num lugar ermo, sozinho, solitário, 1850, 1860, no Rio Grande do Sul, e que chega na Serra Gaúcha vazia e que tem que ali inventar do nada, literalmente, praticamente do nada, da natureza, tem que extrair a cultura da natureza bruta. Então, tem mil histórias muito bonitas, e a minha família também tinha uma história dessas, e eu resolvi escrever isso. Eu acho que eu demorei muito tempo escrevendo também porque era muito doloroso escrever e envolvia afetos, não apenas os meus, mas eu tinha muito medo de mostrar para a minha família. Depois eu fiquei muito tranquila, porque eles nunca leram meus livros mesmo, então ninguém leu, a não ser minha tia. Minha tia que lê todos os meus romances, então fiquei feliz que ela essa leu. Essa tia da história. A tia da história. Que você vai contar a história? Eu vou contar. Quer que conte? Quero. A história era assim. A história contada é assim. Quando eu fui escrever esse livro, a casa do meu nono foi demolida. Estava sendo demolida. Ele já tinha morrido, já fazia vários anos, e a casa estava sendo demolida. Então, eu fui para dentro da casa dele e resolvi começar o livro lá. A ideia do livro já existia, mas a primeira cena é a cena da casa naquele estado de demolição. A casa já tinha sido bastante desmanchada, mas ainda estava lá. Aquelas casas italianas de madeira, que tem, enfim, típicas lá do Rio Grande do Sul. E aquela coisa tosca também dos gaúchos que não gostam da memória, então eles destroem, né? Vendem o terreno e abandonam o lugar. E aí, dos gaúchos não, desses italianos, porque eles também se dizem italianos, como são de fato italianos, num certo registro. E aí eu começo a escrever a história lá, e o personagem que narra essa história, nas primeiras versões, era um menino que contava. Foi ali que apareceu um personagem adulto, que era, então, um fotógrafo. Por que eu coloquei um fotógrafo? Porque das profissões existentes, o fotógrafo era aquele com quem eu conseguia conversar.
que eu sempre, embora não saiba fazer fotografia nenhuma, eu gosto muito de ler sobre, de estudar sobre, já escrevi livros sobre, e curto muito o universo da fotografia e dos fotógrafos. Então, eu tenho vários amigos. Então, era um tipo de profissão que o meu personagem podia ter, porque eu gostava dessa profissão, embora não tivesse competência nenhuma para fazer a coisa. Aí, ele logo passa dessa cena... e ele junta essa memória do presente com a memória de quando ele dormia dentro dessa casa, dormia no quarto da nona, da avó dele, quando as pessoas, os homens da casa, saíam para trabalhar. No caso, lá naquele contexto, dirigiam caminhões, iam buscar material, buscar coisas necessárias à cidade. Ali, a cidade, que é a cidade, que é Vacaria, onde o meu avô foi se refugiar, fugido da família, não aparece como Vacaria, aparece como V. E por que aparece como V? Porque também é isso como o Manuel colocou, tem toda a questão formal, mas tem também essa necessidade de construir um elo, de mostrar o elo entre o Vale do Vêneto, Verona, Vicenza, Veneza... e Vacaria, e Veranópolis, e, sei lá, cidades lá da Serra Gaúcha, que também começam com esse... Mas Vacaria, sem dúvida, é a ilha, né, que interessa. Aliás, eu comecei a descobrir que tanto esse romance do Era Meu Esse Rosto, quanto o romance que eu vou lançar agora, quanto o outro romance que eu estou escrevendo, todos eles são feitos em cima dessas ilhas, cidades ilhadas. E tem muito a ver com essa minha origem ilhada, né? Essa fuga que leva... a uma solidão profunda, assim, deslocamento e um desgarramento também, uma perdição, né? Tá fora do lugar. E aí, nesse romance, eu invento isso desse personagem, tá nesse lugar, nessa circunstância, e ele pula para a memória da morte do avô. Isso também é real. A minha tia, quando meu nono morreu, a minha tia só passeava, ela vivia entre a casa e o cemitério. Coisa de italiano, de cristianismo, catolicismo, essa coisa, o culto aos mortos, uma coisa entre Roma e o catolicismo de hoje em dia. E aí ela vivia no cemitério e ela, de fato, o cemitério de Vacaria tem um monte de planta que foi ela que plantou. Flores, plantas, árvores, ela que plantou. E no dia do... Eu não sabia que era ela que tinha plantado. E ela me diz assim, no dia que ele morre, ele está lá enterrado, ela diz assim, está vendo aquela árvore ali? Está vendo aquela flor ali? Está vendo aquela azaleia, aquela hortênsia, aquela petúnia? Sei lá, ela falava assim das flores e dizia, tudo eu que plantei. Aí eu fiquei muito espantada. E tem um pouco dessa sinalização no livro, tem essa descrição dessa cena... E o túmulo do meu nono ficou sem retrato. E aí o personagem nasce como ela reclamando disso, né, dessa ausência de retrato. O meu nono não era uma pessoa não querida pela família, mas uma coisa que nas famílias gaúchas, eu já vi pela família da minha mãe também, a família da minha mãe tem aquele cemitério de 500 anos lá em cima de um lugar ermo, perdido, em cima de uma coxilha, como se diz. E você vai lá e onde não tem retrato, nem flor, nem nada, é porque aquela pessoa não era querida. E por isso os cemitérios católicos são tão cheios de flores, e tão cheios de nomes, e tão cheios de frases, e tão cheios de arte. Os católicos, não os outros das outras religiões. Porque tem mais do que a memória no sentido da necessidade de guardar, tem uma memória mesmo afetiva, não se quer esquecer aquela pessoa. Bom, mas o meu nono ficou sem. E aí essa minha tia fala, ela fala naquele dia angustiada, nossa, a gente tem que providenciar muito esse retrato. E aí eu crio muito essa história, né, em cima da necessidade do meu narrador precisar encontrar um retrato. Mas esse retrato que ele busca, já que o meu nono não gostava de tirar fotografia, que eu também não gosto, odeio, detesto, tenho pavor, não faço, a não ser por obrigação,
ele tinha que encontrar esse retrato, mas esse retrato era, na verdade, também uma identidade perdida. E aí vinha a história da família, que era o fato de que meu nono era um menino adotado. E aí vem essa busca de quem era. E aí vem as cartas. Aí vem a novela familiar, que é divertidíssima, que é... Minha bisavó mandava cartas para ele dizendo que ele era filho de Vitório Emanuele e que ela tinha ido parar no convento. E ela mandava dinheiro para ele. E ela escrevia aquelas cartas. E essas cartas são de uma mulher chamada Maria de Bastiani, que nunca ninguém foi investigar quem era. Enfim, aquelas novelas que a gente tem em família, divertidíssimas. O mais engraçado, isso aparece no Magnólia também, e depois eu recupero isso de vez em quando nos textos, é que uma vez eu tive um problema de cordas vocais e fui parar numa fonoaudióloga, numa médica. Meio por acaso, quando chego lá, o nome da mulher era Maria de Bastiani também, que nem a minha. E eu estava escrevendo Magnólia na época, eu estava sem voz, estava muda. E eu contei para ela, doutora, eu tenho uma personagem que se chama Maria de Bastiani. Aí ela assim, eu conto essa história do livro para ela do jeito que eu podia, e a mulher médica lá de Porto Alegre me diz assim, mas não se preocupe, eu já... tinha tido um sonho que tinha uma borboleta dentro da minha garganta, que tinha ido parar assim, voando e se incrustar na minha garganta. E essa mulher fala assim, eu conto essa história do sonho, a história do livro para ela, e conto, mas você se chama, tem o mesmo nome da minha personagem. E ela tinha uma história incrível também, e ela me conta essa história incrível, e no fim ela diz assim, mas não se preocupe que eu jamais teria colocado esse bicho dentro da tua garganta. Ela falou isso, é vida real, tá? Aí ficou por isso mesmo. Eu fui embora meio assustada, pensando o que será que quer dizer o fato? E será que eu estou com um bicho mesmo dentro da garganta? Você não é uma borboleta, mas talvez tenha uma borboleta dentro da sua garganta. Sabe aquela história do sábio chinês que não sabia se ele era uma borboleta? Pois é, eu não sabia se eu estava com uma borboleta dentro da garganta, porque eu tinha sonhado, mas talvez eu estivesse, porque a médica tinha pirado. Enfim, coisas desse tipo que vão acontecendo quando a gente está escrevendo. É super divertido. Então, foi isso. Aí eu contei essa história... E, formalmente, o texto é contado assim. De um lado, tem as memórias da infância dele e a tentativa de reconstruir os personagens do passado. E, no segundo, é sempre essa história, então, que está escrita à direita. Está escrito à direita do livro. E à esquerda, melhor dizendo. E à direita tem parênteses na sequência. Entre parênteses, o momento presente em que ele faz, de fato, uma viagem até as cidades em V. Fica em Veneza, porque Veneza é melhor, já que Veneza é uma ilha e vai afundar. Então, é melhor do que as outras, é por isso que ele fica lá. E Veneza se desmancha e apodrece. E aí ele fica por lá buscando. E aí eu ambiento em Veneza o final da história, que aí vocês podem ler, não é um grande final, mas é tudo que eu, de fato, vivi enquanto estava em Veneza escrevendo o livro. Tudo. Tudo, tudo. O livro, por um tempo, se chamou, na minha cabeça, assim, O Fantasma de Brodsky, porque, não sei se vocês sabem, aquele poeta chamado Brodsky que está enterrado lá em Veneza. E o livro dele, que é sobre Veneza, é super importante no meu livro, mas é super importante, embora apareça muito pouco, porque eu descobri esse livro lá em Veneza. E sabe aquele livro que você começa a ler e você não nota quem é a pessoa que está escrevendo o livro? O autor do livro? Você fica lendo um livro, achando um livro maravilhoso, mas não sabe quem é que escreveu esse livro, até que um dia você resolve olhar o autor do livro. E aí eu tinha mil histórias lá envolvendo Brodsky, e o Brodsky está dentro do livro também. Mas são, enfim, é um livro feito também em cima desses pequenos momentos, como qualquer romance, né? Dessas manchas da vida, desses sinais do cotidiano, dessas histórias, às vezes, que fazem link, né? Nexo entre o fantasiado, o vivido, o sonhado e o experimentado concretamente. Quer dizer, tinha muito isso. Mas esse é um romance que já tem também começo, meio e fim. E está, digamos, nessa ordem, pelo menos no sentido da narrativa. O próximo romance que eu escrevi, que sai esse ano, que também tem a ver com a questão ilhada e solitária, ele também tem essa estrutura bem mais reta, né? Bem mais começo, meio e fim, assim. E
é muito mais fácil escrever com começo, meio e fim. Mas eu acho que a gente, não sei se no meu caso, assim, eu fui envelhecendo e o tempo foi passando, e eu não consigo mais escrever daquele jeito todo fragmentado, e todo costurado e todo arranjado. E também escrevi de um jeito muito mais rápido. Né? O Manto demorou 7 anos, o Era Meu Esse Rosto demorou 12, e esse romance último demorou uns 4 só. Então, coisas. Ele é um pouco mais carista, mas ele tem uma epígrafe do Julián Ana, né? Eu não tinha notado, porque eu não sabia até esse momento presente que Juliana... Quer dizer, tem muita coisa inventada no Magnólia que dá para perceber, mas eu não tinha absolutamente visto que a epígrafe, né, a frase "Por que a primeira morte não é igual à última?" é assinada por Juliana. Que morreu 2 vezes. Quando a gente começou essa conversa, eu tinha o receio de que a gente pudesse... Que a gente falasse pouco de literatura e não falasse muito do seu trabalho... ensaístico, com filosofia, e corremos o risco de que aconteça o contrário. Né? A gente já falou muito de literatura, o que é ótimo, pelo menos para mim, espero que para vocês também. Mas queria falar um pouco agora dos livros não ficcionais. Né? O mais recente é Como Conversar com o Fascista, que é um livro que eu acho que foi escrito antes, pelo menos dos momentos mais críticos que a gente passou nas últimas semanas ou meses, foi escrito antes, mas que é bastante, se não profético, pelo menos é bastante atual, né, em relação àquilo que o Brasil atravessa. Então, você poderia contar um pouquinho sobre esse livro, sobre o que é esse livro, como você o escreveu, e depois a gente abre para perguntas. Quem tiver questões, por favor, é só levantar a mão, que nós temos um microfone que vai até vocês. A pergunta tem que ser feita no microfone, por causa da gravação que a gente tem aqui. Esqueci que estava gravando. Tô brincando. A propósito, salvo engano meu, você tá com lapela. Eu esqueci, viu? Tô brincando. Agora que eu me dei conta que você tá... Tô brincando. Não, eu sei que tá gravando. Não, eu digo em relação ao microfone, você tá com lapela, né? Eu tô, mas assim, para as pessoas escutarem, precisa desse aqui, não. Ah, tá bom, não tinha entendido. Os dois. Então, o Como Conversar com o Fascista é um... Eu poderia hoje colocar um subtítulo. Ou, não digam que eu não avisei. Infelizmente, Como Conversar com o Fascista é fruto de análise, pesquisa e experiência, tanto teórica quanto prática. Eu acho também que ele faz esse, entre aspas, sucesso por 2 motivos. Primeiro, que ele vem dessa construção entre a teoria e a experiência. Então, ele tem uma narrativa... Não é um tratado filosófico, acadêmico. O caldo acadêmico está ali de baixo, mas ele não tem essa intenção de ser um livro de ensaio acadêmico. Ele é um ensaio para partilhar mesmo com as pessoas certas questões que me pareciam bastante óbvias, comparando a história do próprio... da própria exposição e da concretização do conceito de fascismo e o nosso tempo presente. Então, esse livro foi escrito nos últimos dois anos, digamos, 3 anos, 2 anos. De onde ele surge? Fui escrevendo artigos que depois eu melhorei, reescrevi, reelaborei, para um blog que eu tenho no portal da revista Cult, onde eu tenho também uma coluna faz vários anos, em que eu escrevo textos de filosofia, que são textos sempre, na minha intenção, assim, sempre textos criativos. Eu gosto de lançar ali uma certa semente de um pensamento possível, e sempre estive interessada em fazer uma espécie de filosofia da cultura brasileira. Não é possível fazer uma filosofia da cultura brasileira num sentido estritamente acadêmico ou voltado para a história da filosofia, porque a filosofia da cultura brasileira está acontecendo agora e não tem teoria que tenha dado conta dela até aqui. Então, eu estava tentando sempre fazer essa teoria. Bom, por isso, tem muita novidade. Assim, tem a tentativa realmente de criar conceitos que possam acompanhar o caráter da nossa cultura, enfim, os acontecimentos da nossa vida cotidiana. Esse livro tem 2 livros que estão por trás dele, 3 livros que estão por trás dele na história, 4. Filosofia em Comum. Filosofia em Comum, que é de 2008.
Olho de Vidro, que é de 2011, Sociedade Fissurada, que é de 2013, e o Filosofia Prática, que é um livro de 2014. Todos esses livros, com muito mais nota de rodapé, aliás, esse não tem, né? Muita nota de rodapé, muita demonstração de pesquisa, ensaios mais pesados, digamos, levaram a essa reflexão que está no Como Conversar com o Fascista. E o sucesso do livro se deve, infelizmente, também ao fato de que a fascistização da vida, da cultura, do cotidiano, da política, de tudo, enfim, tem se tornado tão evidente e clara. E eu brinco um pouco que é também o meu livro de autoajuda, porque brinco assim, falando sério, porque, de fato, a intuição que me fez construir esse livro, dar forma de livro para essa reflexão toda, veio de um momento muito concreto em que eu percebi o peso da fascistização no meu cotidiano particular. Então, quando eu notei que, diante de certas personalidades autoritárias com quem eu convivia em família, o diálogo estava cancelado. Então, enquanto a gente consegue ainda conversar, debater ideias, divergir respeitosamente, tudo vai como tem que ser em sociedade. Tudo vai bem em política. Em ética também, né? Quando nós não podemos mais nos expressar e não temos mais a capacidade de ouvir a posição diferente, seja em relação à política ou esportes, ou gosto alimentar, aí a coisa vai muito mal. E eu escrevi um texto chamado Como Conversar, um texto de blog chamado Como Conversar com o Fascista, em que eu colocava o problema então do diálogo no dia a dia. E, como tinha essa pesquisa e vários textos sobre a personalidade autoritária, sobre o fascista em potencial, sobre várias cenas da nossa cultura, eu fui construindo esse livro nessa linha. Tem, digamos, bastante coisa nova nele, porque eu precisava, então, não apenas costurar os artigos, mas também introduzir vários conceitos dos quais dependeria a nossa compreensão do texto como um todo. Muita coisa, então, não foi publicada no blog, ainda que o texto Como Conversar com o Fascista, o texto original, bem mais precário do que o que está no livro, tenha sido publicado. Na base, o livro é uma tentativa de dar uma sinalização ética para os nossos problemas políticos. E entendendo aí os problemas políticos como esses problemas todos que a gente enfrenta no âmbito do comum, no âmbito do coletivo, o nosso modo de viver na nossa relação com os outros, sejam pessoas, sejam instituições, sejam culturas. Mas a minha preocupação era trazer de volta uma discussão sobre a formação da personalidade e da subjetividade no que concerne ao nosso dia a dia, uma preocupação que já aparecia, por exemplo, no Filosofia Prática, quando eu colocava a pergunta como nos tornamos quem somos, o que estamos fazendo uns com os outros e por aí. Então, nesse livro, eu tinha a vontade de que a gente parasse para pensar na personificação, na apresentação da personalidade autoritária, que é um tema também desenvolvido pelo Adorno e outros pesquisadores na época do nazismo na Alemanha, em que se tentava investigar por que o nazismo na Alemanha, por que não em outros lugares, e, no caso, Adorno, que é aquele filósofo de Frankfurt que cunhou a expressão indústria cultural, no caso, eles chegam à conclusão que o fascismo, a fascistização, o potencial fascista está também presente, por exemplo, na cultura americana. Eu não cheguei a fazer uma pesquisa sobre a personalidade autoritária nos moldes em que eles fizeram. Seria de se pesquisar hoje no Brasil, mas eu acho que também nem precisa a gente fazer essa pesquisa, porque há muita evidência, muita expressão de um sistema de preconceitos muito pesado que veio à tona como se ele tivesse perdido, de repente, a vergonha de se esconder e como se uma autorização para um certo tipo de discurso se tornasse entre nós também, num certo nível, uma espécie de capital. E daí a presença do discurso de fascismo, fascista, dessa fascistização, em lugares onde o discurso é muito importante, tais como as redes sociais. Então, onde um tipo de discursividade pega muito bem. Eu queria
apenas entender o que estava acontecendo ali. Eu acho, para mim, que a categoria mais importante que aparece nesse livro em termos de filosofia é a nova. Claro que eu uso um monte de ideias de outras pessoas, mas aquilo que tem de novo, assim, que eu acho que a gente poderia dar uma analisar com cuidado e parar para pensar, é o que eu chamei ali de consumismo da linguagem. Então, se a gente pensar no vazio do pensamento, a ausência de reflexão, que se tornou um modo de ser também na nossa cultura, não só na nossa, mas isso é problema, por exemplo, que citei o Adorno, mas poderia também citar a Hannah Arendt, que, aliás, usa muito essa expressão, vazio do pensamento. Então, a gente não pensa. As nossas falas, elas são carentes de pensamento. Nós falamos clichês, ideias prontas. Constantemente não nos damos conta do que estamos dizendo. O discurso fascista é marcado por essa característica. Expressões vazias, coisas que são ditas apenas por dizer. Se a pessoa é confrontada com aquilo que ela disse, que ela enunciou, muitas vezes ela não sabe se justificar. Ela fala por falar, o falar da boca para fora. Mas quando ele se eleva a um nível político, ele se torna muito perigoso. Então, não é um falar por falar qualquer, é um falar por falar que tem um objetivo, uma intenção, que é o apagamento, por exemplo, da alteridade, do outro, o cancelamento da escuta, o cancelamento da posição do outro como um sujeito de direitos e coisas desse tipo. E se a gente pensa também que nessa cultura... Então, já que eu não penso, eu falo por... numa linha, assim, digamos, de hiperprodutividade da repetição daquilo que já foi dito. Eu não paro para avaliar posições. Então, falar por falar. Nesse sentido, o consumismo, já o início do consumismo, da linguagem. Aí eu pensei também muito no vazio da emoção. Então, já que eu não consigo sentir nada, eu me torno assim, um sujeito que cultua emoções. Daí as igrejas estão cheias, os shopping centers estão cheios, os estádios de futebol estão cheios, e as ruas também estão cheias. Todo mundo muito louco por uma emoção, nem que seja política. E aí vem uma discussão importante. Qual é a emoção que pega? Qual é o afeto que está locupletando esse vazio da emoção nas pessoas? No caso desse livro, existe uma tentativa de analisar o ódio. Terminando o livro, o ódio é muito importante. Eu descobri que tem outro afeto sobre o qual vale a pena fazer um livro, que é ainda mais importante do que o ódio, que é o afeto da inveja. Ainda mais profundo, ainda mais grave. Eu já escrevi bastante sobre a inveja naquele livro do Olho de Vidro, porque quem regulamenta, organiza e fomenta a inveja entre nós é a televisão. A televisão é o olho gordo de vidro que constrói a subjetividade da nação. É perigosíssimo. Mas isso aí a gente pode falar depois. Aí, por fim, no vazio da emoção, a gente tenta sentir qualquer coisa. Existe também um consumismo da linguagem no sentido das expressões, sejam verbais, sejam imagéticas, que peguem. Então, de novo, repetição. Para poder sentir alguma coisa, eu falo qualquer coisa, escuto qualquer coisa, eu quero sentir. A televisão está cheia disso, a publicidade está cheia disso. Essa escuta cuidadosa, essa atenção delicada que a gente tem que ter, por exemplo, para perceber a literatura, para poder conectar com a literatura, isso está fora da cena desse momento. Apenas para dar um exemplo assim, do que a gente perde. Né? Eu escrevo essas coisas não é porque eu goste, gente. É só porque eu queria abrir espaço para a gente poder fazer mais literatura. Mas a gente precisa também proteger a retaguarda, né, do processo. Bom, e, por fim, eu falei desse vazio da ação. Já que eu não penso, já que eu não sinto, já que eu penso a partir do pronto e sinto a partir do que me dão, eu ajo em que direção? Eu não sei agir. Então, eu produzo, eu sou um comandado, eu sou programado para agir numa direção pré-estabelecida. Sou programada, minha ação é programada. Podem notar a vida de vocês. Quando é que vocês fazem alguma coisa que não está pré-programada? Do trabalho, do transporte para o trabalho, do trabalho, o lazer. O lazer é a coisa que mais me choca, porque o lazer é programado.
Viver, tentar viver fora da desprogramação é complicadíssimo também. Mas a gente pode prestar atenção nisso. E junto com essa falta de... Então, a gente não sabe... A gente hiperproduz, não sabe o que fazer. Hiperproduz porque isso é um ordenamento dado pelo sistema econômico, social e político, moral, ético, enfim, um arranjo todo. E, por fim, a gente não sabe também como agir politicamente. Mas há uma manipulação das sensações e das emoções e dos afetos que faz a gente acreditar que a gente está agindo politicamente e não sendo devorado por processos pré-estabelecidos. Então, há um consumismo aí também ao nível da ação. Tanto no nível do consumismo propriamente dito, eu devo fazer muita coisa e comprar muita coisa, trabalhar muito e gastar muito, mas há também um consumismo da ação no nível político. Eu devo fazer alguma coisa. Não sei o que eu vou fazer, mas que eu vou para a rua, eu vou. Tem, claro, pode ser a solução. Não estou discutindo isso. Estou discutindo o nosso desespero. Tem um desespero por todos os lados. Esse desespero é mais ou menos controlado. Mas ele é, sem dúvida, manipulado. Bom, então eu chamei de consumismo da linguagem... A produção disso, a elevação disso ao discurso. E as redes sociais são cheias disso. As pessoas não sabem o que dizer, então elas dizem o pronto, o clichê, operando também nos afetos, nos discursos de ódio, por exemplo, são discursos controlados, organizados, manipulados, em direções específicas. E sente-se raiva daquilo, ou ódio, melhor dizendo, daquilo que se deve sentir segundo a programação do sistema. E você repete. E as pessoas dão uma pena, né? Porque as pessoas estão muito otárias mesmo do sistema cínico. O sistema cínico, e os cínicos estão todos ocupando cargos muito importantes no nosso país. O sistema cínico compra os otários. Os otários são aqueles que dão o aval para o processo. E aí chamemos os poderes pelo seu nome, legislativo, judiciário e midiático. E os otários somos nós. Lembram daquela coisa? As árvores somos nós? Vocês lembram disso? Somos nós agora, nesse momento. Isso? Você nunca viu? Não. Você não conhece, você tem que assistir. Conhece as árvores somos... As árvores somos nós? Nunca viu? Nunca. Eu vou te mandar depois o link. Mas o que é isso, exatamente? Virou uma piada na internet, os professores tentando fazer com que uma pessoa lesse um texto e ela não conseguia, ela estava sendo alfabetizada e ela não conseguia ler o texto. E ali, claro, discute-se a maldade do texto, dessa experiência, mas é muito curioso, estou usando aqui no sentido de brincar com a gente, que nós é que somos os bobos da vez, né? E você tem que ver, porque é curiosíssimo o modo como essas pessoas que conduziam a gravação, do sujeito tentando ler, e o sujeito não conseguia ler, Jesus é o jardineiro e as árvores somos nós. Na hora de ler, ele não conseguia articular. Aliás, eu me ligo nisso e estou dando esse exemplo, porque o Filosofia Prática também tem um vasto capítulo sobre o problema da linguagem no cotidiano. Essa linguagem... no sentido da inanição da linguagem. Quer dizer, o fascismo, o discurso fascista, tal como nós o vemos hoje, não teria se implantado na nossa cultura se nós tivéssemos um trabalho na educação, na própria cultura, nas diversas instituições, que providenciasse matéria para o pensamento. A linguagem é a matéria do pensamento, da reflexão. Então, o empobrecimento da linguagem, tal como aparece, por exemplo, em Vidas Secas, de Graciliano Ramos, que é um dos livros que eu cito muito no Filosofia Prática, quer dizer, aquela inanição, aquela impotência para a linguagem é também impotência para o pensamento. E o que, que sobra disso? Essa linguagem espectral, essa linguagem fantasmagórica das redes. As pessoas falando clichês, dizendo muita merda. Repetindo. E a questão do consumo tem a ver também com essa linguagem elevada à capital. Porque eu vou para. Pego o meu perfil, por exemplo, numa rede qualquer, por exemplo, Facebook, e ali eu exponho uma expressão qualquer. Se eu não sei o que eu estou dizendo, pode ser que eu receba muitas
pessoas, sei lá, gostando, aprovando ou desaprovando, mas querendo discutir. Se eu não sei o que eu estou dizendo e lanço uma frase de efeito engraçadinha, como certos deputados nossos fazem, aparece um monte de pessoas que, naquela posição esquisitíssima do seguidor, ofertam a moedinha no cofre do capital da linguagem, que é a curtida, o like, e por aí vai. Então, eu queria, nesse livro, falar disso. É cafona isso, né? Muito. É cafona, né? Like. Aliás, só enquanto ela fala, só pra, porque como a gente não tem muito tempo, e eu acho que, em geral, a gente tem uma participação grande, quem tiver pergunta, eu não quero te interromper, não. É só para que, enquanto você fala, o microfone chegue até o perguntador. Tem alguém que queira fazer pergunta? Meu Deus do céu, ninguém quer fazer pergunta. Aqui. Você sabe que o meu próximo livro de ensaios, que não vai sair esse ano, infelizmente só no ano que vem, chama O Ridículo Político. Não, é matéria, mas os advogados aí andaram me dizendo assim, por favor, não cite nomes. Você vai levar muito processo nas costas. Então, eu vou ter que criar personagens ficcionais para citar as pessoas. Mas, assim, material riquíssimo, gente. Eu queria fazer um livro sobre o esteticamente correto e escrevi muito sobre questões estéticas e sobre a intromissão da esfera estética na vida ética e política. A transformação dos nossos corpos, a manipulação da aparência, um monte de coisa lá interessante, que eu achava interessante. Mas, de repente, eu resolvi fazer uma guinada à política, na política, para analisar os nossos personagens e as manifestações, muitas delas. Então, vou escrever um capítulo só sobre a camiseta da CBF nas manifestações contra a corrupção. Isso é o ridículo político, por exemplo. E de uma falta de consciência total, né? A CBF é a própria metáfora ou metonímia da corrupção brasileira. Os caras vão lá para contra a corrupção. É demais. Pergunta? Eu te interrompi? Não, tudo bem, era só para a gente ter... Pra... Eu falo demais. Não, falo muito bem. Então, boa tarde. Está funcionando? Boa tarde, meu nome é Laine Ribeiro. Antes de qualquer coisa, eu devo expressar que eu sou apaixonada pelo seu trabalho. É uma grande referência na minha vida. E uma das coisas que você fala é que o burro não sofre. Ele faz o outro sofrer. E eu sofro muito. Eu venho de uma filosofia interiorana cearense, onde as pessoas eram burras porque não liam e não escreviam. E eu saí para o mundo e descobri que o burro lê e escreve. Seria a sabedoria a nossa fuga no momento? Acho que sempre foi. Tem um capítulo aí no Como Conversar com o Fascista que chama Arte de Escrever para Idiotas. Você leu Como Conversar com o Fascista? Você já leu? Tem esse capítulo que chama A Arte de Escrever para Idiotas. Fui muito xingada por várias pessoas que escrevem para idiotas. E ganham muito dinheiro. Alguns diziam assim, você recebeu o dinheiro da Petrobras para escrever esse artigo. Gente, no meu blog eu ganho 0 centavo para escrever. Tá? Então, só para vocês saberem que ninguém me paga, que absurdo. É que esses caras só escrevem pagos, né? Porque isso também para ter a inteligência da organização do texto, você tem que ser muito bem pago. Estou brincando, mas estou falando sério. Eu acho que você deve ter visto uma palestra que eu falava da burrice. Esse texto, gente, tem bastante assunto sobre a burrice aí dentro. Eu falo algumas vezes. Mas tem também a elaboração mais organizada, digamos, a pré-história da discussão e da análise da burrice no Filosofia Prática. Então, quem quiser aprofundar, pode procurar esse outro livro. E o Adorno, na Dialética do Esclarecimento... A burrice tem história, né? Então, sempre foi um problema, doença mental para os filósofos. Kant chamava de doença mental, estreitamento da perspectiva, dizia Nietzsche. E vários filósofos escreveram sobre a burrice. E tem uma diferença entre esse estreitamento da reflexão, da perspectiva, da visão de mundo. A gente fala, né, tem pessoas que não enxergam um palmo adiante do nariz, é meio essa a metáfora. Mas tem uma diferença entre essa postura que não quer abrir-se para o outro, que rompe com a alteridade, e que, em termos...
funciona em termos cognitivos e em termos éticos, correspondem, né? O Adorno fala que a burrice é uma categoria moral. Então, a inteligência e a burrice são categorias morais. Porque se eu sou inteligente cognitivamente, eu sou aberta, eu sou curiosa. A curiosidade me faz me abrir. Me faz abrir o livro, me faz entrevistar uma pessoa, me faz buscar outra cultura, me faz tentar entender a perspectiva do outro. E, em termos morais, é a mesma coisa. Eu me abro para o outro numa perspectiva de direitos, de comportamento, de sustentar aquilo que o outro é, o lugar dele também nessa cultura. Poder ouvi-lo, digamos assim, né? Então, tem uma passagem aí do cognitivo que vai para o emocional e que chega até o nível ético, o nível da ação mais básica que a gente tem em relação a outra pessoa concreta, né? Tinha isso aí. Mas o Adorno falava, na Dialética do Esclarecimento, sobre a burrice como uma impotência que resulta da cultura. Então, ele citava os bichinhos, assim, como, né? A metáfora era o caracol, que sai todo feliz tentando desbravar o jardim e, de repente, encontra um estímulo negativo e volta para dentro da concha. E, se ele for muito estimulado negativamente, ele nunca mais sai de dentro da concha. Ele demora muito para sair. Então, a burrice era esse ficar para dentro da concha. O fascista, ele citava também o cachorro que tenta abrir uma porta. Tenta, mas chega um ponto que, se for muito difícil, ele já não vai mais. Então, ele precisa ser ajudado. E com os seres humanos seria mais ou menos a mesma coisa. Nas nossas tentativas de encontrar com o outro, nas tentativas de se abrir para o outro, muitas vezes nós somos reprimidos pela própria cultura. Acho que eu sempre cito um filme, para encurtar um pouco a conversa, que é A Fita Branca, do Michael Haneke, que explica como que você faz para uma criança se transformar num fascista. Então, Adorno falava na educação pela frieza, pela austeridade. Uma educação para a impotência do pensamento e da reflexão. Muita ordem, muita violência, muita regra, muita proibição e muito recalque, muita repressão, muita maldade. É preciso humilhar muito uma pessoa para ela se tornar uma fascista. E, muito humilhada, ela também aprenderá a humilhar o próximo. Então, o cuidado que tem que se ter é, seja na família, na religião, na educação, nas instituições, o cuidado com os procedimentos de humilhação. Obrigada. Boa tarde. Meu nome é Torquato. É uma revista semanal, agora recente, que tem inclusive o nome de produto de limpeza, mas não limpa, fez uma matéria bela, recatada e do lar. Você, inclusive, fez um artigo sobre isso. Mas eu queria que você falasse um pouco mais das consequências disso para a mulher, que hoje já não é só do lar. Não que não fosse importante ser do lar, mas a mulher hoje é multi, ela é professora, ela é executiva, é profissional e, claro, e também do lar. Então, as mulheres são presidentes da República, inclusive. Então, eu resolvi falar sobre isso. São desses assuntos. Enfim, a imprensa sem assunto tem produzido muito assunto no Brasil. E foi muito curioso que essas revistas têm produzido em termos de objetos para análise feminista. No caso desse, o que dizer? Realmente é anacrônico, né? Matéria anacrônica. A intenção da matéria era um elogio dessas características anacrônicas. Então, as mulheres no Brasil deram conta disso, as feministas e as não feministas deram conta de brincar com isso, os homens também. Não, não era irônica a matéria? Não. Não, você não leu, né, Manuel? Não, na Veja não dá, não consigo. Droga, estou fora. Não dava, não, mas eu li, porque eu tive que escrever sobre isso e fiz um vídeo também didático para explicar o que estava se passando. Eu vi como, assim, em termos semiológicos, você coloca uma princesa do lado de um bofe horroroso,
para ver se melhora a imagem dele. Era um lance também semiótico, assim, um jogo publicitário básico. Vamos usar a mulher dele para encantar quem, né, gente? Quem é no Brasil, qual é a mulher no Brasil que ainda quer ser dondoca, assim, madame? Não, não, nem tem. É, as mulheres são trabalhadoras, são presidentas, são advogadas, médicas, estão aí no dia a dia com 2, 3 empregos, fazendo faculdade, são mães, abortam, fazem todas as coisas que querem, enfim, as mulheres fazem tudo o que querem. É realmente muito anacrônico. Mas eu vi que a importância disso, assim, tinha dois momentos importantes. Um, das mulheres em massa negando esse tipo de estereotipificação, brincando e fazendo ironia. E o outro momento era a tentativa de usar esse tipo de signo, essa mulher bela, recatada e do lar, como tentativa de melhorar a imagem de um político... A expressão, desculpa a ignorância, que talvez eu não sei mesmo, mas a expressão, a Veja usou isso, fez uma matéria sobre isso, mas quem cunhou a expressão não foi ela, né? Não foi a revista, foi? Ah, porque eu vi isso na Folha, quando saiu, que circulou essa... Virou essa internacional, coisa. Assim. Virou. Não, eu achei que ela tivesse querido passar essa imagem e que daí isso tinha circulado. Assim, eu não sabia que tinha sido criado pela Veja. A mulher do Michel Temer, vice-presidente insosso do Brasil. E, gente, todo respeito, olha, grande poeta. Nossa, o cara, todos os lugares onde esse sujeito se mete... A gente cai no ridículo. Você sabe da história da Feira de Frankfurt? Soube. Que assim, eu fui curador da Feira de Frankfurt. Você foi? Curador da Feira de Frankfurt. Eu tava lá. O que aconteceu é o seguinte, eu resenhei na semana, só uma coisa assim, eu resenhei na semana passada, a pedido da Folha, o livro de poemas dele, que é de 2011, 12. 12. O livro de poemas dele, que é uma coisa catastrófica. Tem um poema chamado assim, Embarquei na sua nau, eu não sabia quem era. Hoje exatamente, parece que ele falou pra Dilma. É muito engraçado. O Gregório do Vivier fez um vídeo com esse exatamente, poema. Exatamente, eu mencionei. No contrário. Eu menciono. Eu falo assim, quem notou primeiramente, a semelhança entre a situação e esse poema foi o Gregório do Vivier num negócio que tá no YouTube, num stand-up que ele fez. Eu menciono na matéria, assim, deu crédito pra ele, porque eu só olhei pra isso porque ele viu primeiro. E ele... Não, mas a história é a seguinte, ele tinha publicado esses poemas e o caderno ilustríssimo da Folha, como tem uns 4, 5 poemas lá que são meio eróticos, levemente eróticos, a ilustríssima publicou meio, né, achando curioso. Isso em 2011, 12, quando nem se cogitava que ele fosse presidente da República, mas obviamente. Ele não entendeu a ironia. É. Bom, se publicou também, a Folha também endossou num certo sentido, porque colocou e falou, mas pela curiosidade, acho que não foi nenhuma coisa irônica, foi uma curiosidade. Ah, o cara que é vice-presidente tem uns poemas eróticos e tal. Quando chega na Feira de Frankfurt, o Luiz Rufato, escritor que já esteve aqui, inclusive, abre a Feira de Frankfurt com um discurso devastador sobre a situação do Brasil, falando de racismo, sexismo, violência doméstica, homofobia, desigualdade, etc. e tal. Ele dividiu muito a plateia, muita gente protestou, ele foi hostilizado por algumas pessoas, inclusive alguns escritores da delegação brasileira, né? E eu estava lá, tinha organizado lá o negócio, sabendo que o Rufato ia fazer esse discurso, só que a gente teve que, se tornar isso público agora, a gente teve que esconder esse discurso do governo, porque a gente, se passasse pelas autoridades que estavam organizando a Feira de Frankfurt, não vão deixar ele fazer o discurso. A gente sabia que ele ia fazer um discurso explosivo, e daí a gente deixou isso sem... Falou, ele vai fazer de improviso. Não, ele tinha mandado para nós, para o Antônio Martinelli e eu, que éramos os curadores. Daí, na hora que chegou, que aconteceu o evento, ele faz um discurso que pegou todo mundo de surpresa. E o Temer, que ia fazer um discurso que estava já impresso e traduzido para o alemão na entrada, ele resolveu improvisar. E daí ele começou a falar assim, não, porque o Luiz Rufato falou da importância que a literatura teve na vida dele, porque o Rufato falou assim, de como ele era um cara que fazia parte, como a maior parte dos brasileiros, de uma imensa maioria de pessoas que, enfim, de famílias semi-alfabetizadas, etc., passando por várias privações, etc., e encontrou na literatura, ele, excepcionalmente, uma coisa que fez com que ele tivesse uma inserção social maior e que, portanto, o obrigava a fazer da literatura um instrumento também de crítica social. Enfim, um discurso muito coerente e nada
complacente, digamos assim, do Rufato. Mas daí o Temer se viu na obrigação de falar, não, porque eu também, a literatura me salvou. Foi uma coisa muito importante na minha vida, porque eu estava lá no interior e coisa assim. Inclusive, eu publiquei alguns poemas recentemente, cometi uma ousadia literária, e ele fala assim, os poemas, graças a Deus, não receberam nenhuma crítica desfavorável. Também nenhuma favorável, eu tenho que dizer. Ele falou isso. Mas agora é de uma inadequação total, porque, na verdade, assim, você tem um escritor com uma obra bastante grande, como o do Rufato, falando em nome da literatura brasileira. E o cara que está lá como presidente da República, que nem era para estar lá, era para ser a Marta Suplicy, que era ministra da Cultura, que deveria abrir a Feira de Frankfurt, mas ele, como ele estava em trânsito pela Europa, e ele era uma autoridade hierarquicamente superior a ela, coube a ele fazer o discurso. E daí foi uma coisa assim, aquela... Uma coisa vexatória, assim, diante de um público de alemães. Um ridículo político. Ridículo político. O cara falando de si mesmo, sendo que ele não tem nenhuma importância na literatura. Enfim, não é escritor. Enfim, eu não ia deixar de falar disso, porque realmente a figura... Bom, acho que você já resumiu, né? Podemos partir para a próxima pergunta. A figura impõe certas reflexões. Vamos sair dessa situação vexatória de falar dessas pessoas chatas. Mais perguntas? Quem está com o microfone? Oi, boa tarde. Oi, tá funcionando? Oi? Ah, tá sim. Boa tarde a todos, meu nome é Bárbara, já acompanho o trabalho da Márcia há bastante tempo. Gostaria de voltar um pouquinho para a literatura, que eu tenho bastante curiosidade. Você tinha comentado há um tempo sobre o próximo livro, que o personagem ia ser hermafrodita, algo assim, e eu acho interessante essa sua questão de gênero, essa desconstrução, e eu queria entender um pouco mais sobre isso. Obrigada. Uhum. Obrigada pela sua pergunta. Então, a história da literatura pode ser revista, analisada, recontada como a história do gênero. E gênero é uma categoria, hoje em dia, proibida no nosso cenário autoritário. O autoritarismo cresce. E certas categorias altamente democráticas, como a categoria gênero, são banidas. Plano Nacional de Educação, o Ministério das Mulheres. Enfim, em vários momentos a gente vê uma perseguição ao conceito de gênero, como se o conceito devesse desaparecer por meio da inutilização da palavra. Então, temos que conversar sobre gênero, temos que falar mais sobre isso. E a literatura é um bom lugar para se falar sobre isso. Eu me lembro uma vez que eu tive um debate sobre gênero. Um debate em que devíamos discutir, eu e um filósofo que andou na moda, devíamos discutir machismo e feminismo. Eu usei Madame Bovary para discutir gênero. Qualquer livro, aliás, permite que a gente discuta isso, né? O meu colega não tinha nunca lido nada que ele pudesse discutir alguma coisa que fizesse sentido. Ele não tinha um exemplo. Mas Madame Bovary era um ótimo exemplo para ler, em dois sentidos. Por um lado, você podia ler a própria construção da personagem mulher, Madame Bovary, no século XIX, sob aquelas circunstâncias econômicas e, enfim, culturais do seu tempo, políticas também. Mas a gente podia também ler aqueles homens de Madame Bovary, fazer uma leitura meio assim, digamos, às avessas, né? Procurando também a construção daqueles homens e o sentido, do nexo, né? Estabelecido pelo autor, digamos, entre os personagens masculinos e a personagem feminina. Claro, analisando a história da literatura também, a mais tradicional, assim, a gente vai encontrar sempre homens e mulheres. Os homens desenhados dentro dos seus papéis históricos e as mulheres com os caracteres, né, com as características, melhor dizendo, do seu tempo em cada romance, e as mulheres também. Dificilmente a literatura, dificilmente ela desconstruiu o gênero, ao mesmo tempo sinalizou para os problemas relativos a essas determinações de papéis, né? Que gênero é isso? É o papel que uma pessoa assume. E gênero, na verdade, não tem perigo nenhum. É muito bom a gente discutir gênero, é muito necessário e urgente discutir gênero, porque gênero é apenas a categoria que faz a gente pensar
nas obrigações assumidas por homens e mulheres numa cultura em que se usa categorias também tais como homem e mulher, como se não existisse uma potencialidade de existirem, enfim, de se colocar a existência de várias outras categorias sexuais para definir as pessoas. No extremo, é claro que a gente vai usar o termo gênero para poder não pensar mais sobre isso. No extremo, a gente gostaria de ultrapassar questões de sexualidade e de gênero e escapar das imposições relativas a esses lugares assim desenhados. O feminismo contemporâneo nem usa mais só gênero, não usa mais só a sexualidade, usa também raça e classe social, faz uma costura entre todas essas categorias para poder entender o que se passa na vida das pessoas em termos de produção de desigualdade, que esse que é o assunto, né, do momento no feminismo. Bom, aí esse novo personagem. O Era Meu Esse Rosto tem um homem. O meu homem, assim desenhado aí, ele não é um homem sexual. Isso fez com que um crítico da Folha, o gaúcho... Fischer? O Fischer. Luiz Augusto Fischer. É. Grande pessoa, querido e tal, tenha dito que o meu homem não parecia muito homem. E eu vi... Homem de vacaria, a gente já imagina um negócio assim. Olha, cheio de gay, cheio de bicha, cheio de homens assim bastante efeminados, graças a Deus. E então, o macho gaúcho, aliás, vocês vejam, uma pessoa que se autodeclara homossexual no Brasil, dos homens mais corajosos, mais machos, no sentido da coragem, que é o Jean Willis. Não, isso é interessante de ver também, a ressignificação desse lugar do macho e da coragem, né? Os gregos, gente, eram muito guerreiros e muito machos e muito, muito namoravam e amavam seus companheiros machos também. Enfim, é bom lembrar dessas coisas, né? A gente nada como estudar, né? Estudar e entender ajuda tanta coisa nas nossas vidas. Não, porque essa gente toda ignorante, homofóbica, não sabe que assim, a guerra... implica um outro tipo de amor, né? Enfim, amores mais ousados, digamos, menos românticos. Mas, ó, aí o meu romance esse do Era Meu Esse Rosto me fez pensar muito, quando o Fischer fala isso, eu fico pensando, o que tem de errado no meu homem, né? Aí o meu homem é um homem que vive só. E, como todos os meus personagens, eles são todos assexuados. E agora eu estou escrevendo um romance que tem uma mulher que não é assexuada. Mas ela também tampouco é a mulher do estereótipo. Mas será que ele não estava se... Eu não me lembro de ter lido essa resenha. Será que ele não está pensando, do ponto de vista de uma dicção, vamos dizer, dentro de uma codificação que existiu da voz feminina e da voz masculina? Porque isso existe. Uma codificação. Não quer dizer que esteja certo, mas assim, na literatura que corresponde a uma certa expectativa, quando eu faço a brincadeira. Sim, pegar um gaúcho assim, então. Sim. Basta dizer que... Não, acho que ele estava pensando uma nisso coisa, também. Uma coisa, acho que ele está pensando talvez não em termos de estereótipos de masculinidade viril, tipo, mas de codificação, ok. Acho que ele também estava pensando... Acho que sim, acho que ele também estava pensando nisso. Quando você pensa numa voz muito íntima, por exemplo, quando você fala assim, uma escrita íntima, você associa muito mais a uma voz feminina em geral... Até não é casual que escritoras como Virginia Woolf e Clarice Lispector tenham criado um pouco esse fluxo de consciência que num registro mais da intimidade, não do registro, não do registro da... Mas isso vai, ok. Da coisa visionária como tem, sei lá, no Joyce ou no Breton. Então, pode ser, mas assim, a gente é pego, claro, pela construção social do gênero, né? Uhum. Então, eu penso que eu escrevo não como mulher nem como homem, eu escrevo agora como feminista, já que é para ser gênero, meu gênero é feminista. Durante muito tempo eu fui hermafrodita e durante uma época eu estava num devir girafa. Mas, assim, estou no devir. Eu resisto muito, enfim, por questões mesmo teóricas do feminismo e cada vez mais a assumir a esse lugar de escrever como uma mulher. Eu acho que a literatura... que se diz literatura feminina, é lindo, é maravilhoso. Quem quer usar isso, está limpo, está bacana, está tranquilo, vai lá. Mas eu não gosto.
É, eu prefiro ser feminista do que ser mulher. Eu, aliás, nunca fui mulher antes de ser feminista e só sou mulher quando precisa dizer que mulher é o sujeito do feminismo. Fora isso, realmente não gosto de me enquadrar pessoalmente nesse lugar de ser mulher. Ainda que meu nome seja Márcia e o nome do meio seja Angelita. Mas eu não gosto mesmo, me resisto. E só não acho que é, sei lá, identificações complexas com outras figuras. É, e na literatura, esse registro é muito complicado. É, se a gente pega um referencial assim, da teoria feminista para pensar essa questão das vozes, você encontra, inclusive, feministas que defendem isso, de um jeito muito interessante. Ao mesmo tempo, eu sempre prefiro aquelas feministas mais radicais que desconstroem essas feministas que compreendem o funcionamento do gênero. Então, hoje, por exemplo, estava pensando assim, para citar dois nomes, Gilligan ou McKinnon? Gilligan é uma feminista lá que compreende até a moral das mulheres. Ela pensa assim, as mulheres se construíram dentro de outra moral, elas têm outra codificação moral. As mulheres funcionam dentro de uma ética do cuidado, enquanto que os homens funcionam, por exemplo, em ética em termos de justiça. E tem a McKinnon, que é a que vai chegar e dizer assim, ah, mas esse negócio do cuidado foi codificado também pelos homens. Eu fico com a McKinnon. Então, a McKinnon é a insuportável das chatas. Das feministas, assim, hardcore, barra pesada. Aliás, faltou, você falou da insuportável das chatas, faltou uma... A Bárbara, né, fez uma pergunta sobre literatura. Faltou, voltando para a literatura... sem que a gente encerre o assunto sobre machismo, feminismo, etc., você, no manto, fala que você queria fazer uma literatura assumidamente chata. O que é isso, exatamente? É, foi isso. Assim, sem essa preocupação de agradar a população que pudesse vir a ler o livro. Então, de fato, esse livro é para poucos leitores e é um direito aí. Agora, é claro, qualquer um, ao mesmo tempo que ele é feito para poucos, porque a gente conhece que o mundo está difícil, qualquer um pode entrar nele e fazer essa aventura. Só que a gente muitas vezes, nós nos colocamos muitas vezes em relação às experiências possíveis como barrados, né? Nós já nos auto-barramos dos processos nos quais a gente poderia entrar. Então, essa chatificação significa não estou preocupada com o que os outros vão pensar na hora que eu estou escrevendo. No entanto... Esse próximo romance, que tem como personagem ele é, de fato, alguém que... talvez um dia, talvez depois vocês venham a ler, mas isso não vai prejudicar a leitura. Ele é quase um romance de formação. É a história de um homem que vai embora, ele fica 40 anos longe de sua família, e depois ele volta a ter um contato... E aí ele vai contar a história desse afastamento, e esse afastamento tem muito a ver com uma marca corporal muito pesada que fez com que ele vivesse uma vida de muita solidão. E agora, assim, tem uma saída. A saída dele é uma saída por uma prática. Uma prática que ele vai descobrir ao longo do livro, e que ao longo dessa narrativa dele, de uma reflexão, na verdade, que ele está tendo pensando em algumas mulheres. Ele tem uma irmã que ele deixou e uma mulher por quem ele tem um afeto assim, meio apaixonado, mas uma relação também que dificilmente se concretizou, não se concretizou, fica aquela coisa, o que aconteceu entre eles, essas duas mulheres. E uma terceira mulher que surge no romance e que é a mulher, na verdade, que resolve o problema do desaparecimento de Saint-Exupéry no mar. E aí eu criei uma história para explicar o que de fato aconteceu com Saint-Exupéry, que desapareceu no mar. E tem a ver com uma relação entre Brasil, Florianópolis, uma ilha, a Praia do Campeche, não sei se vocês conhecem lá, que é onde Saint-Exupéry parou umas 20 vezes quando ele ia para a Argentina. Depois ele desapareceu. E quando ele vinha da França. Então tem uma relação entre o lugar onde o meu personagem mora, que é Berlim, Santa Catarina, como um lugar colonizado por alemães. Toda uma distância no tempo, uma construção em cima disso. Aí é uma história bem história, gente, bem tradicional. É quase que puro conteúdo e a forma é só o reflexo da necessidade de contar essa história. Mas tem essa passagem importantíssima
entre a questão do corpo e esse lugar da morte, que é, ao mesmo tempo, um lugar de fantasia, um lugar de uma outra história possível. Eu criei uma outra história possível para Saint-Exupéry. E aí o Pequeno Príncipe vai ser mais feliz. Mas não é uma história em cima do Pequeno Príncipe, tá? É uma história em cima da... Tem, sai agora. Por aí, nos próximos meses. Pergunta? Bom dia. Meu nome é Mauro. No dia 26/8, estarei lançando meu livro de poesia pela editora Futurama. A minha pergunta é a seguinte. O que a sua pessoa escreve está indiretamente ligado ao poeta Esdrúxulo? Poeta? Esdrúxulo, ou Augusto dos Anjos. Acho que nada. Não sei. Não, eu gostava de ler quando era menina, assim, mas agora eu acho que não tem nada a ver, não. Obrigada. Alguma outra pergunta? A gente está chegando no final da nossa conversa aqui. Márcia, mais alguma pergunta? Não, só para a gente encerrar. Márcia, eu só queria te perguntar uma última coisa antes da gente acabar. Você é... A gente está fazendo esse vai e vem, esse pêndulo entre literatura e questões políticas. A presidente Dilma falou que tinha um conteúdo machista, né, em parte, na... Vamos dizer assim, na unanimidade, não na unanimidade, mas nos movimentos que unificaram parte dos manifestantes em torno da tentativa do projeto de tirá-la do poder e tal. Você acha que tem mesmo? Você acha que tem machismo? Você vê muito, isso na política? Muito. Dilma não é um estereótipo de mulher que agrada. Começa por aí. Então, Michel Temer também não agrada. A mulher do Michel Temer. A Michel do Mulher Temer. Olha o olfato falha. A mulher do Michel Temer era para agradar, porque ela tá construída dentro do estereótipo da mulher que agrada. Do imaginário e de uma teoria e da filosofia da mulher que agrada. Gente, é incrível. Se a gente for estudar essas questões estéticas, a gente chega na política de um jeito maravilhoso. Você começa a entender o que está acontecendo no teatro, né? Nas armações, na instalação toda do processo. Mas aí é muito perigoso também as metáforas que a gente usa para entender o que está se passando, né? Mas, nesse caso, então, ela é a bela, recatada e do lar que deveria agradar, não agrada mais porque mudou tudo, mas ainda se tenta aplicar esse tipo de conversa, né? Mas Dilma está no lugar oposto, realmente. Ela é a mulher que não agrada. Ela é... uma mulher mais velha, é uma mulher sozinha, é uma mulher que tem uma performance em termos de discurso, em termos de aparição, que não é a da simpática. Ela não é simpática, amorosa, fofa, meiga. Ela não é nem espirituosa. Ela é séria, ela é fria. Ela é controlada, ela tem uma profissão também da história de vida dela. Ela, enfim, além de ter sido uma pessoa guerrilheira e torturada, e isso configura provavelmente configure lá um sofrimento que se expressa em algum lugar que a gente não consegue localizar exatamente, mas ela também se desenvolveu dentro de uma estrutura de partido muito técnica. Então, se a gente olha assim para o personagem que veio a ser a primeira mulher presidenta do Brasil... Eu gosto dela. Acho que nós temos que ter muito respeito com essa pessoa histórica. Mas eu também gosto dela, porque eu gosto de gostar de quem os outros não gostam. Quando são mulheres. Porque eu também não gosto do Eduardo Cunha, do Michel Temer, nem do Bolsonaro, nem desse bando de bolhas. Aliás, essa gente tem que ser levada muito a sério. Não dá mais para a gente brincar com o que vem se passando. É perigosíssimo. E acho que tem esse conteúdo, sim, muito machista. As piadas... nunca se fez brincadeira. Por exemplo, vocês lembram do carro que tinha um adesivo que colocava a Dilma de pernas abertas exatamente no lugar onde entra a... Não, nunca vi isso. Onde entra aquela bomba de encher gasolina. Então, isso ficou famoso...
nós temos que levar você a conhecer mais redes sociais, onde toda a podridão aparece. É horrível, né? Você também isso, não vê. Isso você pode contar que não vai conseguir nunca. É podre. Então, isso andava circulando em vários carros. Outra coisa, mulheres são muito xingadas de vaca. Eu sou xingada de vaca quase todo dia. Eu sou vegetariana, amo as vacas, nasci em vacaria, não tem nenhum problema. Eu sou quase uma hindu. Mas, assim, eu acho muito perigoso que isso se torne... Enfim, isso já virou natural. Foi naturalizado que mulheres podem ser xingadas. E Dilma é muito chamada de vaca também, como se vaca fosse uma coisa muito ruim. É ruim pela intenção das pessoas, claramente, a intenção ofensiva. Vejam, Dilma foi sempre medida como olhar se faz com as mulheres quando elas chegam no poder. É a primeira coisa que se fez com Michelle Obama, que chegou no poder de ser poder, né? O marido era. Ela chegou numa posição muito poderosa, ela é a primeira dama dos Estados Unidos. Michelle Obama é uma mulher com uma vasta história profissional, de intelectual até, uma pessoa importante, e, de repente, ela é tratada como aquela negra, fogosa, erotizada, sensual. Quantas vezes será que ela trepa com o marido dela lá na Casa Branca? Esse tipo de questão era colocada. Para quê? Para rebaixar, para diminuir a importância dela como figura... Quem você anda conversando, Márcia? Estou chocado, assim. É. Essas coisas. Imagina, e Dilma era também medida pela sua não sensualidade, pela sua truculência, pelo seu, sei lá, as características que são colocadas nela, sempre, gente. E eu, que sou só eu, passo por cada uma... Pelo simples fato de eu ser filósofa, isso não está autorizado. E pelo simples fato... É verdade! Você sempre, na esfera pública, em contextos machistas, você conta... Simone de Beauvoir já falava isso no Segundo Sexo. Você é marcada primeiro como mulher. Primeiro você é um sexo. Depois alguém vai pensar se por trás dessa sexualização existe um ser humano. E aí, a juventude, o envelhecimento, as características plásticas, né, corporais, tamanho, peso, medida, altura, cor, textura, a gente é medida como res, como coisa. É uma coisa nojenta. Por isso que eu também sou feminista, porque eu acho que a gente tem que desconstruir esse tipo de imaginário, esse tipo, e tudo isso está entrelaçado... Assim, na intimidade do pensamento das pessoas, aí no cotidiano, faz parte da linguagem, né? É assustador. Então, Dilma foi realmente, pesou muito. Eu chamei isso quando estava analisando, escrevendo, pensando e falando sobre isso, eu chamei o que vem acontecendo no Brasil contemporâneo, esse golpe, de estupro político. Se fosse em relação a um homem, teria sido muito diferente. Ninguém brincou com o corpo de Collor, quando aconteceu, mal comparando, porque os processos não têm nada a ver. Mas ninguém brincou também. A única coisa que se brincava com o Lula era a falta de um dedo, porque aí se brinca com o corpo do trabalhador, que também é rebaixado no capitalismo, ao corpo. O negro, a mulher, o trabalhador, todos são rebaixados no capitalismo. Isso é um procedimento histórico do capitalismo, o rebaixamento da pessoa ao seu corpo. Agora, é muito curioso, a gente não brinca, então, com o Temer. Por exemplo, vamos brincar. Vamos brincar com esses caras todos, aliás, do poder? Nem pega bem, né? Parece Vincent Price, aquele cara que fazia o Drácula. Pois é. Aí a gente começa com isso. Bota uma foto do Vincent Price na internet. A gente fica preocupado, assim, um velho, gente, uma pessoa mais velha, sem preconceitos, a gente poderia fazer maldades sexuais com essa pessoa. Ainda mais com os homens, depois da existência do Viagra. Mas a gente sempre faz piadinha engraçadinha. A gente podia, sim, intensificar um pouco de um discurso mais perverso, mais malévolo em relação a essas figuras. Só que nós não fazemos isso porque nós não somos fascistas. E não somos pessoas que queremos esse tipo de arranjo em termos sociais. Agora, daria boas piadas, né? Daria ótimas piadas. Fazer a brincadeira contra os capitalistas, contra os donos do poder. Cunha, Eduardo Cunha. Ninguém consegue fazer uma piada com esse sujeito. Ele é blindado, corpo fechado, sei lá qual foi a coisa que se fez com ele, assim, na igreja dele. Não sei, gente. Agora é blindado certamente pela máfia do dinheiro,
e por aí vai. Então, é aterrador o que acontece em relação ao Brasil contemporâneo, ao golpe disfarçado de procedimento de impeachment. O nome sujo, né? A democracia usada nas bocas mais sujas desse país e o povo otário servindo a um sistema cínico de um capitalismo predador, meia dúzia de coronéis, donos do dinheiro, donos do poder, e que não suportam que o povo vota agora em quem quer. Enfim, poderíamos falar muito sobre isso, né, gente? Mas ficaríamos aqui até até o ano que vem. Agora, sim, analisa o que se fala sobre ela. Tem que analisar o que se fala sobre as mulheres quando elas estão no poder, gente. A gente é sempre... sempre vem alguém com a tentativa de rebaixar você a mãe, de rebaixar você a sensual, de rebaixar você a sua idade, velha, nova. A sexualidade, ela é lésbica, ela é hétero, ela é casada, ela casou com quem, não casou, não sei o quê. É um negócio assim, nojento que se faz com as mulheres. A gente tem que aprender com aquele manual norueguês que vocês estavam contando, como se comportar em relação às mulheres. No mínimo respeito, né? Acho que é engraçado, eu acho que isso é uma coisa que se potencializa muito com rede social. Como eu não tenho, não frequento, não vejo, eu nunca vi esse adesivo, não sabia nada dessas coisas. E eu não vejo muitas pessoas, as pessoas xingando a Dilma, mas falando assim, com aquela insatisfação, falando que essa filha da puta, como fala que o... Sei lá, como falava que o Fernando Henrique era filho da puta também. Não vejo muito conteúdo sexista nesse caso. Mas acho que talvez as redes sociais é que... concentrem muito, né? Difundam muito esse tipo de preconceito. Assim, no meu cotidiano, pelo menos, eu não vejo muito, não consigo ver. Não convivo muito com pessoas que têm uma visão sexista dela. Claro que às vezes as pessoas fazem ironias de mau gosto, mas não é uma coisa que muito assintosa até. Eu acho que é uma hiperestimulação para esse tipo de discurso nas redes e também a partir das redes nas ruas. Então, de um lado, a gente vê as redes servindo também à democratização real e concreta, as pessoas tentando entender, tentando conversar, tentando se ajudar, estimulando reflexão, pensamento, informação e tal. Mas tem o contrário, a tentativa de usar a rede de comunicação contra a comunicação. E eu acho que o xingamento, a agressividade são procedimentos que tentam calar o outro. Se a rede é feita para comunicar, não é feita para calar. Mas existem certos discursos que, em sendo postos, fazem calar. Eles caem em contradição com o projeto inerente à própria forma e à própria plataforma. Então, são antidemocráticos, né? Isso, enfim, tem que ser controlado, mas vamos contar ainda com a nossa inteligência, assim, que é a nossa última esperança, ainda que ela esteja sendo massacrada, pisoteada. Obrigada, Márcia, eu que agradeço. Obrigado pela presença. Queria convidar vocês para os próximos encontros na Biblioteca do Parque Vila Lobos, no dia 14 de maio. Nesse caso, às 15 horas, né? Um sábado também, mas às 15 horas, dia 14 de maio, com Paula Fábio e Estevão Azevedo, que foram ganhadores do Prêmio São Paulo de Literatura. E no dia 21 de maio, aqui, no mesmo horário de hoje, às 11 horas, aqui na Biblioteca de São Paulo, com o Michel Laupe. Então, muito obrigado pela presença de vocês. Bom fim de semana. Obrigado, Márcia Tiburi. E até o próximo encontro.